Mas em 10 segundos. A sua energia nunca se consome, ela apenas se transforma. Por isso, perda não faz sentido. Não existe perda. Está chorando por quê? Existe a transformação. Se você ainda não enxergou no que a perda se transformou, conta de novo ou viva mais um dia. Mastigou.